previsão do tempo. Região Centro-Oeste, a previsão do tempo para Cuiabá e Mato Grosso é de sol, temperatura entre 20 e 35 graus, umidade relativa do ar em torno de 75% e 25%. O município de Buriti Alegre, em Goiás, faz aniversário com sol, poucas nuvens e temperatura oscilando entre 17 e 29 graus. A umidade relativa do ar é de 70% a 30%. Com informações do IMET, Instituto Nacional de Meteorologia, da Rede Nacional de Rádio, em Brasília, Gilson Santa Fé. Previsão do tempo na Rede Nacional de Rádio.